Olá, que bom te ver por aqui. Hoje eu quero falar com você, que lá atrás teve um sonho, colocou em prática, realizou e atua no setor educacional. Atua fazendo entrega de conteúdos. E que tem hoje, talvez, uma desmotivação, um desencanto pela carreira, uma falta de ânimo, até uma tristeza. E eu não quero falar, e nem vou falar, dos seus desafios ou das suas dificuldades no seu setor. Você sabe da sua realidade melhor do que qualquer um. O que eu quero falar hoje é esse desânimo, essa falta de motivação que está relacionada com o retorno e o comportamento que nós temos do nosso público, da nossa plateia, dos nossos alunos. E eu sei que hoje é muito difícil atuar realizando entrega de conteúdos quando uma das maiores queixas é a falta de interesse, a falta de motivação, a falta de participação que os alunos vêm tendo. E isto está muito relacionado com toda esta globalização e toda esta facilidade de informações, umas de excelente qualidade, outras nem tanto, mas elas estão acessíveis a quem quiser. Como quiser, quando quiser, o que quiser. Está lá à disposição. Então, a nossa entrega hoje é muito difícil. Hoje é muito difícil estar à frente de uma plateia. E você que faz entrega de conteúdo, tem 50% do seu sucesso na sua mão. E 50% do seu sucesso na mão do seu público, na mão da sua plateia. Como fazer com que estas duas coisas se unam? Se encantem e tragam os melhores resultados, e assim te faça ser um profissional de sucesso, referenciado e admirado no seu setor. Eu trouxe hoje para você algumas ideias. O nosso público hoje, pelos mesmos motivos que ele se motiva, ele também se desmotiva. E como fazer com que cada apresentação sua, cada entrega de conteúdo, cada aula seja uma apresentação de sucesso. Esteja com a plateia lotada, interagindo, participando e motivada. E a minha proposta aqui hoje é despertar em você novas ideias, despertar em você vários pontos de interrogação. O que e como eu posso fazer para que a minha plateia volte a se encantar? Para que eu me torne esse profissional de sucesso, referenciado, elogiado e reconhecido? E como fazer para que essa integração aconteça da melhor forma possível, com os melhores resultados e resultados de sucesso? A primeira coisa a fazer é tomar a decisão de que você quer mudar, de que você quer ser um profissional motivado, quer voltar a se encantar pela sua carreira, quer ser referência, quer ser indicado, quer ser reconhecido. Crie uma nova metodologia, crie uma nova forma de entrega de conteúdo. Como? Que metodologia? Pesquise no mercado o que que as pessoas estão fazendo que está dando certo. Pare de fazer aquilo que você já sabe que não dá certo. Saia da caixinha, saia do quadrado, inove e tome a decisão de se transformar num profissional de sucesso, referenciado, elogiado, reconhecido. E isso te fará muito feliz, te fará realizado, te fará ter a certeza de construir uma carreira de sucesso. E a partir desse momento, meu objetivo é fazer com que você crie na sua mente várias formas, vários métodos para fazer essa entrega de uma forma diferente. Vou te dar aqui algumas ideias, mas o ideal é que você una tudo que existe aí fora com tudo que eu estou falando e, melhor, com tudo que vem dentro de você. Ouça, eu tenho certeza que talvez você já tenha pensado algumas coisas, mas não tenha colocado em prática.
Ouse testar. Se não der certo, você muda, aperfeiçoa, troca. O importante é você entrar em ação e virar a chave. Virar a sua história. Virar os seus resultados. Vamos juntos? Uma ideia. Crie o dia da apresentação. A cada virada de conteúdo, você coloca uma apresentação. Como pode funcionar esta apresentação? Como você está iniciando? Será uma coisa nova? Eu sugiro que você comece trazendo um convidado. Algo que chame a atenção deles e que eles vão precisar respeitar aquele momento. Ter naquele momento um outro olhar, ter uma outra postura, outros comportamentos. Você pode convidar um profissional do mercado que venha estar numa mesa redonda com eles. E você prepara a sua sala para isso. Coloque as cadeiras em círculo, peça que eles colaborem com isso. Cadeiras e carteiras em círculo. Coloque uma cadeira giratória para que o seu convidado possa olhar para todos enquanto se apresenta. Peça que o seu convidado linke uma história, um exemplo da vida dele ou da profissão dele com o seu conteúdo. Veja, ele não vai falar do seu conteúdo. O importante é que ele diga algo e que fique claro a relação da vida lá fora com o seu conteúdo. Peça que os seus alunos preparem duas ou três perguntas que eles poderão fazer ao final da apresentação. E no final da apresentação, atue você como a mediadora, abrindo para estas perguntas para que eles interajam. Nesse dia, ao final desta apresentação, quando este profissional for embora, você pode elaborar com os alunos como foi a apresentação, quais foram os resultados, o que eles acharam. Enquanto isso, você vai reforçando o conteúdo que você acabou de dar, que você está virando. Um outro dia da apresentação que você pode criar. Virada de conteúdo. Acabou o conteúdo, vai trocar dia da apresentação. Sugira que os seus alunos se separem em grupos e que eles façam um debate a respeito da matéria da aula. O que é importante? Isto vai ser informado no começo do conteúdo. Quando você for começar, virou o conteúdo, vai começar a matéria, você fala: ó, a apresentação deste mês vai acontecer no dia tal e será desta forma. Passe qual é a estrutura, qual é o projeto da sua apresentação. Uma outra forma de fazer: você pode montar como um programa de auditório. Que eles montem um programa de auditório, com plateia participativa, com apresentador, com entrevistado. Outra forma que você pode fazer: criar cenários. Este mês a apresentação será um julgamento, usando o conteúdo dado no período. Então, são várias formas que você pode ir criando e desenvolvendo. Isso vai fazendo com que eles comecem a participar, a se interessar pela próxima aula, pelo próximo conteúdo, como será a apresentação, qual será o próximo tema. E mude de cenários. Use a biblioteca, use o laboratório, use a quadra poliesportiva. Mude de cenários dentro da escola. E faça com que eles interajam. Pergunte para eles o que vocês gostariam que nós fizéssemos da próxima vez. Coisas bem interessantes que você pode agregar. Grave. Com o seu celular mesmo, faça a gravação no momento, compre um pedestalzinho que seja de mesa e grave todo dia da apresentação. Depois você manda esse dia da apresentação no WhatsApp, sem editar, sem nada, exatamente como saiu, para que eles se vejam. Como eles estão falando, como eles estão se comportando, como que eles se saíram, eles mesmos vão se olhar
E eles mesmos vão querer se aperfeiçoar para fazer cada vez melhor. Eles vão querer participar cada vez mais. Tenha a certeza. Você criar um dia da apresentação na sua vida profissional, o sucesso será garantido. Seus alunos vão interagir. Seus alunos vão se motivar. Seus alunos vão ter melhores resultados. Você vai ter melhores resultados. Você será um profissional admirado e reconhecido pelo seu público. Então, você teve um conteúdo dado um dia da apresentação. No primeiro dia que você vai fazer a virada de conteúdo, na primeira aula, você já vai falar para eles como é que vai ser o próximo dia da apresentação. Então, um exemplo. Olha, esse mês, o dia da apresentação vai ser um teatro que vai acontecer no dia tal, que você já sabe quando vai acabar o seu conteúdo. Então, já dá a data que vai acontecer. E diga para eles, vai ser um teatro. Divida eles em grupo. E no final, você pega cada parte do conteúdo dado naquele bloco, divide entre eles e eles precisam montar uma peça de teatro para apresentar o conteúdo dado. Outra forma, você pode pedir que todos apresentem um teatro com toda a matéria. Com certeza, virão assuntos iguais, virão assuntos diferentes. Algumas coisas serão contempladas, outras coisas não serão. Mas ao término desse dia de apresentação, você pode elaborar, fazer com eles uma elaboração. E aquilo que não foi falado, aquilo que não foi contemplado, você pode acentuar, reforçar. No final da apresentação, reforçar o conteúdo que ficou faltando, se você achar que assim é. Grave também. Mande para eles no WhatsApp. Dia da apresentação, teatro, tema tal. Manda lá para eles. Por qual motivo? Eles vão participando, eles vão interagindo, eles vão se assistindo, eles vão se ouvindo. E isso, naturalmente, faz com que eles queiram ficar cada vez melhor, com que eles queiram interagir mais, se motivar mais. Eles vão melhorando a fala, a postura. Por si só. É automático um ir corrigindo o outro. No outro dia da apresentação, a próxima virada de conteúdo. Primeira aula do conteúdo novo, você vai falar. Nosso próximo dia da apresentação vai ser um julgamento, que vai acontecer no dia tal. Então, eles vão ter que ter o juiz, o promotor, o advogado de defesa, o advogado de acusação, os júris, as testemunhas. Vão dividir a matéria entre eles e vão fazer a apresentação daquele módulo, daquele conteúdo, como se fosse um julgamento. Bem, enfim, eu espero que esse bate-papo de hoje tenha te trazido aí algumas ideias. Se você quiser usar os exemplos que eu te dei também, fique à vontade. Aperfeiçoe, coloque a sua identidade e use. Se quiser saber mais sobre isso, quiser conversar sobre isso, como colocar o seu conteúdo, como colocar isso em prática para funcionar, entre em contato comigo. Tem todos os meus contatos aí. Eu vou ter um prazer enorme em falar com você, em conversar com você sobre isso. E para você que ficou aqui até esse momento, eu estou dando 100% gratuito a participação em uma mesa redonda com um profissional da área de desenvolvimento humano, que vai estar falando conosco a respeito de como ser um comunicador emocionalmente inteligente. E aí, acho que tem tudo a ver com você, né? Me manda uma mensagem que eu vou te passar os dados de como participar desta mesa redonda. E deixa eu te contar uma coisa, agora é um convite. Esse congresso tem um acesso VIP e lá você vai ter informações, ferramentas que podem te ajudar ainda mais. São especialistas e profissionais com mais de 120 palestras que vão ficar disponíveis durante um período de 12 meses para você acessar da onde você quiser, da forma que você quiser. E olha, pessoal, o preço é muito baixo, é bem pequeno, perto do conteúdo que você vai receber e do contato com os profissionais que você pode ter. Vale a pena, no mínimo, você passar lá e ver o que o pessoal está te oferecendo. Muito obrigada. Até a próxima. Tchau.